gente, vocês gostaram da nossa matéria de viagem? Então, ó, semana que vem não perca, que tem muito mais. E agora eu quero dar um recadinho pra você aí de casa. Vocês conhecem a Companhia Lazer Viagens de Formatura? Então, ó, essa empresa proporciona a realização de sonhos para jovens formandos. A Companhia Lazer traz confiança aos pais e às direções dos colégios. Viagens maravilhosas, com muita festa, agitação, sol ou neve e muita badalação, sempre aliados a muita qualidade e segurança. Consulte a família Companhia Lazer Viagens de Formatura. Acesse www.companhialazer.com.br.